Olá família, olá crianças, tudo bem com vocês? O mês de junho é um mês muito gostoso, onde comemoramos as festas juninas, com muitas comidas e brincadeiras típicas. Aqui na escola estamos desenvolvendo muitas brincadeiras divertidas. E como atividade lúdica dessa semana, sugerimos uma brincadeira para ser realizada em família, onde vamos desenvolver a coordenação motora, a força muscular e a agilidade. Vamos aprender? Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Trace no chão duas linhas ou coloque os obstáculos representando a largura da fogueira. No início, esses passos devem ser curtos. Peça para que a criança pule para o lado oposto sem colocar os pés nesses obstáculos, pois senão será queimada. Aos poucos, vá alargando os espaços entre as linhas, aumentando assim o desafio. Para a brincadeira ficar mais divertida, não se esqueça da música Pula Fogueira Iaiá. Aguardamos fotos ou vídeos das atividades. Bom divertimentos a todos!